Nós estamos de volta e agora vamos mostrar para vocês a chamada da nossa expedição a Machu Picchu, que será realizada em abril de 2021. Assistam! A vida é nossa maior aventura. Tá aí, meus amigos, vamos juntos aí curtir essa maravilhosa viagem aí nos Andes, né? Andes peruanos, Andes chilenos e norte da Argentina. Uma viagem realmente sensacional aí, completa para você. Onde você vai curtir aí com a sua família, com seus amigos, toda a beleza do norte da Argentina, a travessia da Cordilheira dos Andes, as atrações do deserto do Atacama e, é claro, as inúmeras também atrações turísticas lá do Peru, como Machu Picchu, montanhas coloridas do Peru, Lago Titicaca, entre outras sensacionais atrações dessa viagem. Para maiores informações, entre em contato através do telefone 42 999 720891, que lhe daremos todos os detalhes, o roteiro dessa viagem realmente maravilhosa. Saída em abril de 2021. Vamos juntos! Muito bem, nós vamos agora mostrar para vocês aqui, dentro do nosso espaço Lugares Maravilhosos da Terra, duas cidades aqui brasileiras e que muito tem desenvolvido através do turismo. É claro, agora está um pouquinho parada em função do momento, mas ela volta com toda a força e certamente no final do ano vai estar recebendo milhares de turistas, como sempre recebeu esta região ali. E estou falando de Gramado e Canela, no Rio Grande do Sul. Assistam! Drama Battalion. Sometimes, yeah, sometimes it gets hard trying to reach my goal. Sometimes, yeah, sometimes I pretend like I'm real close. Sometimes, just yeah, sometimes I have to put my life on hold. Sometimes, yeah, sometimes I can't dream because I'm still alone. I'm still alone.
life is music. When I hit that mic, I gain control. Speaking purely through my soul when my mind's in overload. For so long, I was cold. I mean, my heart was froze. Trembling emotions, how the fuck was I supposed to grow? But how the fuck were they supposed to know that my ambitions had me dissing those creating distance from me and my goals? I was so bitter, feeling like I was the run of the litter. But now I deliver like Domino's dinner. Go call me whatever, but can't call me quitter. I'm stuck in my work, they don't wanna be eating, but then they dessert. Wasn't here in the kitchen, I eating the dishes. Why they here for dessert? They trying to wipe the game, but all they ever do is flirt. I give my heart, I give my soul, I swear I really put in work. Now they look up to me, we see from the same height, on the same earth. Walk the same ground, through the same dirt, live the same love and the same hurt. Cause I'm still woke, but my dreams keep teasing me. They ask when I'm gon' blow up, but that ain't up to me. Sometimes, man, sometimes it gets hard trying to reach my goal. Sometimes, yeah, sometimes I pretend like I'm real close. Sometimes, just sometimes I have to put my life on hold. Sometimes, yeah, sometimes I can't dream because I'm still alive. Still woke, screaming, what the hell I gotta do? Where the hell I gotta take it just to get it through to you? Switching states, constant moves, I even been switching crews. That's the way it happened, but it's not what I wanted to do. Remember talking about the top, talking how we make it. Earthquaking when we hit the ground till the day we make it. Kept it concentrated while they watered down, that's why they hate it. Till I make it, learn to simulate it, Neo in the Matrix. Struggle rapping, not by choice, but where I'm at I should rejoice. Rolling through the city with the crew, screaming we them boys. We up next like we with Khaled, call it, feeling we the best. Girls want me signing theirs by getting weight up off my chest. Cause God and I may disagree, but these days I've been feeling blessed. Pretty crazy how this life is mine. Still woke, but I'll get my shine. Poor broke, you know I still grind. Maybe one day I wake up, find I was dreaming the whole time. Sometimes, man, sometimes it gets hard trying to reach my goal. Sometimes, yeah, sometimes I pretend like I'm real close. Sometimes, just sometimes I have to put my life on hold. Tá aí, meus amigos, o momento, se Deus quiser, logo vai passar isso tudo, é para conhecermos, para viajarmos aqui dentro do nosso país também, né? E Gramado e Canela, aí no Rio Grande do Sul, certamente são uma excelente opção para você conhecer. Muito bem, agora eu quero falar de um projeto nosso daqui, um projeto do Gira do Mundo, que já há algum tempo a gente está divulgando aqui a nossa região dos Campos Gerais, aí para o mundo todo, né? E agora nós vamos mais efetivamente, nesse período aqui de pandemia, como se estivéssemos preparando até, né, os turistas para a retomada aqui do desenvolvimento do nosso turismo na nossa região dos Campos Gerais. Então nós estaremos, a partir de agora, gravando nas diversas cidades dos Campos Gerais que têm as suas atrações turísticas e mostrando para vocês, amigos, e para os turistas, né, que estão assistindo o nosso programa, que venham para cá, porque ele vai ter toda a estrutura necessária para realmente curtir uma região maravilhosa, com todo o conforto, gastronomia, um comércio forte, né, as atrações turísticas junto à natureza. E agora o momento é esse, realmente. As cidades que têm esses destinos turísticos cada vez mais vão receber, a partir do momento da retomada do nosso turismo, vão receber turistas. Porque o que eles vão querer? Vão fugir das aglomerações. E nada melhor do que você curtir a natureza. Você vai estar tranquilo curtindo aqui a nossa natureza, que é belíssima nos Campos Gerais. Para tanto, meus amigos, estaremos, como disse, gravando em todas as cidades aqui da nossa região e mostrar para o mundo tudo o que os Campos Gerais têm de melhor para receber aqui muito bem os turistas a partir do momento que isso seja possível. E oxalá seja breve. Tá? Vamos ver a chamada aqui, nós estamos apelando aqui para o comércio também, para as empresas, né? Você que é empresário, que está nos assistindo, venha junto, abrace essa ideia. Vamos juntos auxiliar no desenvolvimento do nosso turismo, o turismo dos Campos Gerais. Veja a chamada. Música.
O programa Girando o Mundo está lançando o projeto Faça Turismo nos Campos Gerais. E para tanto, estaremos rodando todas as cidades dos Campos Gerais que têm algum interesse turístico. Todos os destinos turísticos de maior importância, a gastronomia, a hotelaria, o comércio forte da nossa região, enfim, todos os detalhes para que o turista venha visitar os Campos Gerais. As matérias gravadas serão apresentadas na TV e nas redes sociais do programa com mais de 400 mil alcances até o momento. E convidamos a sua empresa a participar desse projeto. Além de auxiliar um segmento que está sofrendo muito aí neste momento, estará divulgando seus produtos e serviços para um público com alto poder de compra e formador de opinião, anunciando aqui conosco no seu Girando o Mundo. E você pode escolher como quer anunciar. Nós temos cotas de copatrocínio a partir de R$ 500 especificamente dentro do bloco Faça Turismo nos Campos Gerais, até R$ 2.500, onde a sua marca estará aparecendo nos principais blocos do programa. Vamos juntos auxiliar no desenvolvimento do turismo dos Campos Gerais. Anuncie, a sua empresa será vista com muita simpatia por todo o trade turístico e comunidades dos Campos Gerais. Para maiores informações, entre em contato através do telefone 42 999720891. Projeto Faça Turismo nos Campos Gerais. Apoio Cindy Lojas, Ponta Grossa e Região e Chevrolet Cipalto, a sua concessionária para os Campos Gerais. Tá aí, meus amigos, está feito o convite. Você que é empresário, que sempre foi bem aqui na nossa região dá tudo para nós, né? Portanto, é momento de nós ajudarmos também, divulgarmos a nossa região, que também, no final, nós vamos estar ajudando agora, num primeiro momento, todas as pessoas envolvidas aí, o trade turístico e, por que não dizer, as comunidades, mas e também, em contrapartida, você estará divulgando seus produtos, está mostrando a sua empresa e numa atitude que é legal, num momento que o trade está realmente precisando, o turismo é um dos segmentos, né, que mais foi afetado aqui neste momento, então, é um momento realmente daquele que pode auxiliar de alguma forma para que o turismo retome com toda a sua força a partir de, se Deus quiser, a partir de setembro, outubro, a gente já vai estar recebendo aqui novamente os turistas e as nossas pessoas, nossa gente aqui da região também vai fazer intercâmbio entre as cidades, um vai visitar a cidade de Castro, Castro vem visitar Ponta Grossa e assim por diante. Vamos juntos para a retomada do crescimento, do desenvolvimento do nosso turismo. Contamos com a sua participação, amigo empresário. Vamos juntos. Muito bem, nós vamos agora para um rápido intervalo e na volta estaremos mostrando para vocês um material que gravamos quando na nossa viagem ao Ushuaia, em janeiro deste ano. A gente volta já.